Curte o som, curte o som. Calma aí, mais um vídeo pro canal, beleza? Esse aqui é o terceiro episódio. Curte o som. É nóis. É isso aí, mais um vídeo pro canal, terceiro episódio de zero, tá? Né? Não, terceiro, porque eu dirigi aquele lá em dois. É muita coisa, cara. Meia hora. Meia hora é muita coisa. O que ela planta, quer, seja lá o que ela quer, né? Paz e amor. Mostra. Corre, comida, mano. Cogumelo. Não tem um bagulho frito. Eu peguei pra fazer comida e acabei esquecendo. Vê se tu na panelinha, tá? Vai passar. Não. Ah, tem que matar. Delícia. Finalizar um cogumelo diferente, né? Que a gente come na paz e amor, né? Não tem flash? Não. Errou! Toma, combo. Faleceu. Irineu! Olha, você não é inimigo sem arma, ó. Que bosta é essa, mano? Animal! Arma quebrou, cara. Que bosta é essa, compadre? Que isso? Gostei, correi. Ah, não, tirou meu copo. Aê, toma. Bate a bola. Não. Que isso, rapaz? Toma, Irineu. Você não sabe nem eu. Ai, que fazer comida, mano. Tô dando muito mole aqui. Acostumado com essa xixi, tá vendo? Ai, que delícia! Quando eu achar uma fogueirinha, me lembre. Fazer comida. Pra onde você tá indo, Tem? Agora vamos ver se finaliza. Peraí, fica aí parado rapidão. Tem uma parada muito da hora. Defende. Aí você pula. Ah, tô ligado, lembrei. Você pula e aperta. Lembrei. Aperta A. Eita, ó, vambora. Ó,
Carne, você só queria a porcaria do chocalho. Mas... de brincadeira com a minha cara. Que isso, cara? Caraca. Ó, aí depois ele pergunta, ah, o que, que é pra fazer? Ele tá pulando direto, nem deu o que ficar. Tô nem aí pra isso. Agora fui. Corre, meu filho, corre. Aí tu tá chegando na... da cacareta. Comi. Achei a vila dos elfos. Ironia. Bora, bora. Eu ativei esse trem. Tá ali, ó. Ativou, mas não fez. É, mas a preguiça. Vou ver quanto tempo essa preguiça vai durar. Bora. Acho que já tá ficando difícil aqui. Cliente quer facilitar pro meu lado ou não? Posso pior, só pior? Tá ligado que a missão tá marcando lá naquele castelo lá, né? Olha ele lá! É, a gente vira, a gente dá um jeito de entrar, né? E vi que o troço ali tá cheio de... tá cheio de troço ruim. Já tem até uma... Eu não preciso fazer essa missão agora. Meu irmão, eu quero ir pra ver, né, mano? Ah, vai lá então. Acho que você lembra quando ia chegar perto. Tem muito inimigo forte no carro. Ele passou pela vila e não fez comida. O cara me lembra dessa parada agora. Você é porco, pô. Ah, merda. Select, Russo, vambora, meu irmão. Não vai, não vai. É pra você cortar a porção do ar, não pra vir. Viaja, mano. Viaja, regueiro! Adiós! Só alguns vão entender. Viaja, regueiro! Chama! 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 Se pá, a galinha tá aí ainda. Se pá, a galinha tá aqui ainda, mano. Esse bagulho. A galinha é um galo. É galo ou é galinha? Escolhe aí, mano. Aê, ó. Uma galinha. Olha o galinho. Quem é ganhado com o aí? Pô, não, cara. Pô, aí, vai, vai. Ei! Cadê a fogueira? Tá frente. Ali, como é que é? Do lado dessa casinha. Vagalinha, vagalinha, vagalinha. Tem que acender aí. Tem que acender a parada. Eu queria fazer. Cadê o fogo? Cadê o fogo? Fogo, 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 fogo. Ah, fogo. Fogo, fogo. Obrigado por nada. Fogo. Quero fogo. Como é que eu vou botar o fogo aqui? Me esperou. Sumiu! Apagou. Tá chovendo. Ah, galinha, você chegou na pior hora, galinha. Aí eu vim pra cá. Não tem fogo. Aí. Não tem nada dentro, não? Era alguma coisa. Era alguma coisa.
Não tem fogo, não tem comida. Não tem fogo, não tem comida, então se vira. Mas o quê? Chora não, bicho feio. Tá bom. O problema é seu, chora. Tava conversando de boa, o bicho vai começar cada dia mais aprendendo a atravessar o cano. Só aí, desse jeito. É, mano, fui, voltei. Pra não deixar nada vazio, né? Fazer o que? Já que a gente nasceu de novo. Que isso, rapaz? Calma, rapaz. Tô aqui, relaxa. Relaxa, mano. Como é que pula? Pula, pula, pula. Não. Chega perto de mim, não. Tchau. Já entro lá dentro. Vai, só um tapa mesmo que eu vou tomar. Vamos ver o que você... É como nem mais pular. Ah não, tá de brincadeira. Só pra chegar aqui?
E vê uma múmia velha. Bonitinha. Ai, mano, vambora. Dia de Neve de Herói, pá. Orbe espiritual.